uma espécie de tema condutor que atravessa todo o material do arquivo Banana. Quer dizer, todo tipo de imagem, música, som, objeto, história que a banana é representada de alguma forma. Esse tema pode ser explicado mais ou menos assim. Tese. Aqui, a tese é civilização ocidental, não qualquer uma, civilização ocidental. A antítese disso, antítese, o primitivo, selvagem. Primitivo, selvagem. E a banana aparece como um signo síntese dessa coisa aqui. Então, vou colocar aqui. Síntese, banana. Um signo síntese. Esses termos aqui são atualizados e desatualizados também, como primeiro mundo, terceiro mundo, desenvolvido, subdesenvolvido, moderno, arcaico, progresso, atraso, acúmulo, falta, trabalho, preguiça, sujeito, objeto, ópera, macumba, autoridade, sacanagem, e por aí vai. Na encruzilhada, aqui uma encruzilhada assim entre esse e esse, é justo aqui que a banana aparece como um signo territorial, que significa território, fronteiras e relações de poder. Pode-se dizer que a banana é mesmo um hipersigno, muito mais que um signo, que forma um modelo de escala abstrata, uma coisa assim, mais ou menos. Uma vez traçada, essa escala se reproduz em macro e micro escalas por toda parte. Por exemplo, aqui, ou assim, Nordeste, São Paulo, Estados Unidos, América Central, Estados Unidos, América do Sul, Europa, África e por aí vai, né? Várias escalas aqui, micro e macro escalas. E essas escalas codificam territórios e intensidades tecnológicas, políticas, estéticas, econômicas, sempre em relação ao sujeito, numa medida antropocêntrica e antropomórfica. A apresentação de hoje nada mais é que uma medição da banana, do signo banana nessa escala de valores. Para um efeito didático, eu vou usar dois objetos como extremo da escala. Esse aqui é antítese. Antítese e tese. Tese. Esse aqui eu vou chamar. Opa, peraí, a tese está um pouco assim. Esse aqui eu vou chamar de o mecanismo. O O mecanismo, o mecanismo. mecanismo, O o mecanismo. mecanismo, O mecanismo é o autômato central. Ele é o criador de unidades, medidas e modelos. Sheng, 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 sheng,
super branca, assim, ruiva, com uma túnica meio branca, e ela segura o globo na mão, que é essa aqui. Esse canto aqui do mapa é representado por uma mulher indiana muito linda, com um piercing no nariz, que vai com uma correntinha aqui até a orelha, e ela segura um objeto esculpido de um dente de marfim de elefante, super delicado, assim, que representa meio que tudo isso aqui. E esse canto aqui é uma negra muito linda também, seminua, e ela tem uma pele de leopardo, assim. Cadê ela aqui? Aqui. E aqui era o grande dilema dos cartógrafos, decoradores de palácio, assim, que encomendavam os mapas para eles para colocar na parede grande, e o que colocar no quarto canto. Esse problema é resolvido só quando aparece aqui a América, né? Que vira essa aqui, uma índia seminua também, muito parecida com essa aqui, aliás, e com uma peninha assim no cabelo. É no vai-vem entre as Índias, Áfricas e Europas que a tese civilizatória se desenvolve, a passo de marcha e de choque. Não por acaso a banana já entra para a história como índice de significação e captura em escala global. Deve essere proprio un ospite importante se il tuo padrone ha comandato di comprare la frutta più costosa che c'è al mercato. Da questa parte. Venite. Devo dire davvero ai nostri amici parigini che per il momento non avete nessuna intenzione di tornare in Francia. Assolutamente. È davvero incredibile che voi preferiate vivere in questa città di mercanti e di marinai anziché a Parigi, che è la città dei dotti. O ano é 1626. O empreendedorismo de Maurício de Nassau atrai as mentes mais brilhantes da Europa. Desesperado, Padre Mécène, diretor do famoso colégio La Flèche, envia um mensageiro à Holanda com a missão de trazer René Descartes de volta para o seio do Império Francês e da Igreja Católica, claro. Esse é o mensageiro aqui com a pluma, e atrás dele é o Descartes. Mas a causa do padre é uma causa perdida. Com um belo golpe de teatro, René Descartes explica por que ele prefere uma cidade holandesa de marinheiros e mercantes do que Paris, a cidade do dom e da graça. È molto difficile trovare della frutta così bella a Parigi. Qui in Olanda ne arriva un'infinità dalle Indie occidentali. Siete certo che non faccia male agli intestini? Assolutamente. È molto meno indigesta dei discorsi di certi dottori. Nesse filme, Descartes prova toda a sua genialidade de matemático, filósofo, astrônomo, espadachim, que ele faz o seguinte. Vamos colocar aqui a escala, mais ou menos. Um, dois, três, mais ou menos. Aqui, assim, está o meio, a fronteira, né, entre civilizado e, quer dizer, civilizado e primitivo, bem marcada. Vamos colocar aqui a banana para marcar a fronteira. Colocando aqui, logo quando a gente coloca a banana nessa escala, aproxima, acontece uma associação natural imediata entre banana e primitivo. É intuitiva essa relação, quase como se a banana girasse em torno do primitivo por uma afinidade cósmica. Speed freak, marijuana, mesmo perguntasse o macaco que é banana. Speed freak, marijuana, mesmo perguntasse o macaco que é banana. Isso é muito fácil, todo mundo sabe essa coisa, macaco igual banana, macaco igual macaquice, banana igual macaquice.
Solta, macaco. Solta, solta a banana, macaco. Solta a banana, macaco. Solta, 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 solta. Todo brinquedo de criança, tudo a banana e macaco é uma coisa só. Só que nesse filme, o que a gente vê, na verdade, Descartes fazer, que eu acho incrível, assim, só um matemático mesmo, ele faz isso aqui. Apesar de banana e mecanismo parecerem formalmente, tecnicamente incompatíveis, ele mostra que banana e mecanismo são dois fatores de uma mesma equação. Quer dizer, natureza mais mecanismo é igual a um único sistema mundo, e não esse aqui é uma coisa, esse aqui é o outro. E essa coisa, e esse encontro entre banana e mecanismo tem uma outra importância fundamental, que ele, ao mesmo tempo que comprova a tese civilizatória, a gente está com a banana aqui, a gente está na frente, ele também é um momento de invenção do outro, aquele que está do outro lado. Minha brasileiro, me gosta a banana. Banana. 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 Roberto Carlos é também um campeão em receber banana em campo. Assim, todo o país que ele joga, quer dizer, país branco, vamos dizer assim, Rússia, Itália, Espanha, Inglaterra, já aconteceu muito, muito com ele. Que é um macaco para o humano, uma zombaria ou uma dolorosa vergonha. Percorrestes o caminho que medeia do verme ao humano, e ainda em vós resta muito do verme. Noutro tempo fostes macaco, e ainda hoje o humano é mais macaco do que todos os macacos. Ha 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 ha